Olá, galera do YouTube, eu sou o Johnny Cabral. Estou aqui no meu novo ambiente, não sei se vocês perceberam. Estou inaugurando aqui o meu setup de edição de vídeo, tá? E de filmagens. E juntamente com essa inauguração, estou aqui com um novo produto, dessa vez da Xiaomi, tá? Essa câmera IP aí, Wi-Fi. Tá ok, pessoal? Vamos aí para as características desse produto. Bem, pessoal, essa câmera aqui é uma câmera de 2017, tá? De 2 anos atrás. Essa câmera aqui é uma câmera indoor, ou seja, para dentro da sua casa, não é uma câmera externa, que pode levar chuva. Essa câmera aqui tem um recurso muito interessante, que é o recurso 360, ou seja, você consegue girar ela para qualquer lugar que você queira, onde ela esteja instalada. Então a base fica fixa e essa parte aqui, ó, ela se move tanto para um lado quanto para o outro, assim como sobe e desce. Então aqui você consegue pegar todos os ângulos da sua casa, do seu escritório, do seu quarto, onde ela esteja instalada. Isso é um recurso muito interessante dessa câmera. Uma outra coisa interessante é que o motor dela é bem silencioso, então enquanto ela estiver se movendo, você não vai conseguir ouvir o motor fazendo esse trabalho de girar a câmera. Então ela é bem silenciosa, então você pode espiar aí qualquer um que esteja à vista dessa câmera, tá? Sem a pessoa perceber, claro. Sim, pessoal, e para espiar, para você monitorar, você tem que ter uma qualidade de imagem boa. Essa câmera daqui, ela vem com uma resolução de 720p HD, tá? Já tem um modelo mais novo do que essa, que foi lançada em 2018, que é a câmera 360 da Xiaomi 1080p, tá? Full HD. Mas essa daqui é de 720p. As duas imagens são muito boas, porque são HD, mas claro, a de 1080 é melhor. Enfim, pessoal, essa qualidade aqui é uma qualidade suficiente para você conseguir ver o que está se passando no ambiente onde ela esteja instalada, tá? E vai atender muito bem aí ao seu monitoramento, certo? Além disso, ela também consegue ter visão noturna. Então você quer monitorar algum ambiente à noite, no escuro, tá? Ou pode ser de dia também, com tudo fechado, vai ficar escuro também. Você vai conseguir ver, tá? Porque ela tem LEDs aqui internos que vai clarear o ambiente sem que ninguém perceba. E aí ele vai refletir para a câmera, tá? Então você vai conseguir ver muito bem aí o ambiente à noite. É tipo as câmeras do BBB, quem nunca viu, né? Então você vai conseguir ver também com essa câmera daqui. Isso é um recurso que praticamente todas as câmeras hoje em dia já vem com isso, tá? Recurso de visão noturna. Uma outra coisa interessante dessa câmera é que ela funciona com Wi-Fi, não tem entrada aqui para cabo de rede, em nenhum lugar aqui, tá? Então ela funciona via Wi-Fi. Aí você pergunta, e cadê a antena dessa câmera? Ela não tem antena externa, ela tem uma câmera interna, tá? Embutida aqui dentro, que vai conectar com seu roteador. Ela suporta os protocolos BGN, tá? De conexão Wi-Fi, não suporta o novo protocolo, que é o AC, mas o protocolo N, que é o mais recente, depois desse AC, atende muito bem, tá? Para passar vídeo. Então, pessoal, você tem uma câmera aí que você pode colocar em qualquer lugar da sua casa, que você vai ter acesso, porque ela é Wi-Fi, tá? Não precisa ter cabo, apenas o cabo de força, que você vai conectar aqui atrás. Por falar em cabo de força, ele tem aqui um conector atrás, micro USB, é aqui onde vai estar o cabo de força dele, né? Que é através da conexão USB. Tipo esse cabo aqui preto, que eu peguei aqui agora. Então, aqui vai ter um micro USB e do outro lado um USB com uma tomada. Tanto a tomada quanto os cabos vem na cor branca. Eu não peguei aqui o cabo e a tomada original, porque já está instalado no meu gesso. E aí eu teria que tirar, seria uma complicação danada. Então, eu peguei aqui de um celular, que tem a mesma voltagem, e aí é basicamente igual, tá? Você vai conectar aqui atrás, isso aqui na tomada, e ele vai ficar funcionando. Então, basicamente, só precisa ter esse cabo aí conectado na sua câmera para que ela funcione. E aqui você vai apertar no botão Reset para configurar a sua câmera, tá? Você vai configurar através do Bluetooth, e aí ele já vai deixar a conexão wireless dele configurada para se conectar com o roteador. Então aqui atrás ele tem a entrada para o cabo de força, USB, o botão de reset, não tem mais nenhum botão. Aqui ele tem o logo da Mihia
que é uma subempresa da Shire, tá? Mas basicamente é Shire. Aqui ele tem atrás uma saída de áudio, tá? E o microfone também embutido. Daqui a pouco eu vou falar sobre essas outras funções que ele tem. Aqui na frente ele tem o visor, né, com a câmera. E aqui embaixo, pessoal, ele vem com um slot para você conectar um cartão micro USB. Basicamente é isso aqui. E aqui embaixo, pessoal, ele vem com um suporte para você conectar ele no teto, porque ele suporta filmar tanto nessa posição quanto na posição invertida, tá? Colocada também no gesso. Então ele vai suportar esses dois tipos. Então, pessoal, é uma câmera aí bem discreta, bem clean, que praticamente se você instalar ninguém vai perceber que ela está lá no seu teto. Em relação ao peso dessa câmera, ela pesa 250 gramas, tá? Então ela é bem leve, não pesa muito. Sim, pessoal, e agora vocês querem ver o quê? A câmera funcionando, correto? Vamos ver como é que ela funciona. Mas antes de mostrar para vocês ela funcionando, queria mostrar que ela tem algumas funções específicas dessa câmera, tá? Ela tem uma função de detector de movimento, então você pode configurar para que quando ela perceba algum movimento, ela comece a gravar. Uma outra função que ela tem é de ter áudio bilateral, ou seja, eu com meu celular ou com meu computador, iPad, eu consigo falar e a voz que vai ser captada pelo meu celular ou pelo meu dispositivo vai ser enviada para cá e ela vai conseguir reproduzir aqui através dos alto-falantes aqui que ela tem aqui atrás. E caso alguém esteja falando no ambiente onde ela esteja instalada, ela tem também um microfone que consegue passar também para o software que está instalado no meu dispositivo móvel. Por isso que ela tem esse áudio aí bilateral, que é two-way que eles chamam, que vai e volta. Além dessas duas funções, ela tem uma outra que é você controlar através do app a posição que ela deve filmar, tá? Então ela vai girar aí para qualquer lugar que você queira, você vai controlar isso pelo celular ou pelo dispositivo, certo? Essa é a terceira característica. E a quarta é que ela consegue gravar tanto vídeos como tirar foto e gravar isso ou no celular ou no cartão de memória que você pode colocar aqui. Aí você pergunta, e esse cartão de memória que eu for colocar aqui, ela suporta até quanto? De acordo com as especificações dessa câmera, ela suporta até 32 GB. 32 GB para vídeo é muito vídeo, tá? Para você não comprar um de 128 e colocar aqui, que não vai funcionar. Ele não vai nem reconhecer. Sim, pessoal. E em relação ao software, que aplicativo eu devo instalar aqui para conseguir ver as imagens? Existe um aplicativo da Xiaomi, que é o Mi Home, tá? Você vai baixar ele no seu dispositivo e você vai adicionar essa câmera no aplicativo. E aí, uma vez adicionado, ele já vai estar configurado lá, cadastrado, e aí você vai poder acessar a qualquer momento. Bem, pessoal, agora vamos ver aí o aplicativo e ver como é que ele funciona. Bem, pessoal, o aplicativo que você tem que instalar é esse aqui, tá? O Mi Home, você tá vendo aí pelo ícone verdinho, tá? E o ícone da Nihia, que é a subempresa da Xiaomi. Então, acessando ele, você vai ter aqui a tela inicial, onde já tem aqui a câmera que eu adicionei, sala TV, certo? Então essa câmera fica na sala. Bem, aí aqui, para adicionar, você vem aqui nesse mais, e aí você vai selecionar a câmera aqui, ó, Mi Home Security Camera, 360 1080p. Tem vários desenhos, mas o desenho dela é esse daqui. Você vai clicar aqui, você vai conectar aqui em algum roteador, que essa informação que ele já vai passar para a câmera. Você já vai colocar aqui o roteador que ele quer que se conecte e a senha. Uma vez colocando isso, já está configurado aqui, você vai apertar Next e aí você vai apontar esse QR Code para frente aqui da câmera, assim. E aí ele vai reconhecer e automaticamente ele vai conectar na internet. Pronto, ele já está adicionado. Uma vez adicionado, ele vai aparecer aqui, ó, o nome, você vai dar um nome para ele, para essa câmera. E aí, uma vez clicando aqui, já está exibindo aí a minha imagem aqui que estou gravando. Nesse aplicativo, nós temos algumas funções aqui como o pause, que ele vai pausar o vídeo. Nós temos a função como liberar o áudio. Não sei se vocês estão ouvindo aí, ó. Sim, pessoal. Então, essa função aqui, tudo que eu falar, ele vai captar aqui pela câmera e vai
enviar aqui para o meu celular, certo? Mas como eu não quero ouvir o ambiente, eu deixo essa opção sempre desmarcada. Essa outra função aqui é a função de float notifications. Ah, eu quero ficar vendo o meu vídeo enquanto eu estiver usando o meu Gmail no celular. Aí você aperta aqui, essa tela vai ficar como uma tela flutuante. Aqui é a função de HD. Clicando aqui você vai escolher se você quer uma qualidade HD, alto ou low. Eu sempre deixo em HD, que é a imagem em 720p. E aqui, se você quiser ver a imagem em full screen, você clica naquele ícone, que é o mesmo que esse daqui. Clicando aqui, ele volta. Aqui embaixo, você vai configurar as funções de detecção, de movimento. Se alguém se mover, ele vai mandar notificações. Aqui são a parte das fotos. Caso você queira tirar foto, ó, eu aperto aqui em foto. Vou apertar mais uma vez. E aí ele já tira a minha foto aqui, ó. Essa foto já fica armazenada no meu celular. Se eu tiver cartão de memória aqui nele, a foto você pode configurar para ser gravada lá no cartão. Long press, se eu quiser falar com alguém, eu pressiono aqui, falo. Alô? Alô? E aí ele reproduz aqui na câmera. Mas como está muito perto aqui, vai dar interferência. E aí eu não vou ficar falando muito. Mas vocês já perceberam que se eu apertar aqui e falar, quem estiver no meu ambiente, perto dessa câmera, vai ouvir. A parte de vídeo, se eu quiser gravar, eu aperto aqui, ó, no vídeo, e ele vai estar gravando. Está aqui mostrando, ó. 6 segundos, 7, 8. Quando eu quiser parar, ele já gravou o vídeo. E para ver esses vídeos e as fotos que foram tiradas, eu clico aqui em galeria. Ele vai exibir as imagens e os vídeos gravados aqui no meu celular. Como não tem cartão, ele não mostra nada. Aí eu venho para a galeria. Como eu tirei aqui de exemplo, eu vou deletar, seleciono os três e deleto. Se eu quiser ver, é só clicar ali para assistir. Certo, pessoal? E agora a função principal dele, que é a rotação em 360 graus, que através desse cursor aqui, ó, central, você consegue mover aqui, ó, para cima, para baixo, para o lado, para o outro. Então aqui você vai configurar para onde você quer mover a câmera. Então aqui você move para onde você bem quiser. Aqui em cima ele vai mostrar a sala TV, a quantidade de kbytes sendo transferido, a hora ali e as configurações da câmera. Ah, eu quero instalar ela no teto. Aí você vem aqui para alterar a imagem, rotacionar, inverter ela. Então aqui ele tem várias funções. Tem configurações da câmera, configurações do detector de movimento, configurações de armazenamento, automação, compartilhamento desse dispositivo, general settings, tá? Mais coisas de firmware e o help, que é para você esclarecer alguma dúvida, tá, em relação a esse produto. Então é isso, pessoal. Vocês podem perceber aí que a qualidade da imagem é boa, ela é suficiente aí para você conseguir ver o que está se passando no ambiente. E para você voltar para a tela inicial, caso você tenha mais de uma câmera, você pode colocar aqui uma do lado da outra. Então é isso aí, pessoal. Qualquer dúvida, comentário, sugestão, podem postar aí que eu vou procurar responder. Não deixe de se inscrever no canal para fomentar a criação de novos vídeos. E até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau!